Muito boa noite, meus amigos! Muitíssimo boa noite! Sejam todos muito bem-vindos ao nosso querido Estratégia Game Show! Eu sou o professor Stefano Fantini e é sempre muito bom estar tá aqui com vocês no Domingão à Noite para o nosso Estratégia Gaming Show, bom demais. Dia de jogo hoje do melhor time do mundo aí, Green Bay Packers. Mais alguém aí curte futebol americano? Deixa aí se você curte, que eu quero saber. Tava ali assistindo agora. Olha meu retorno aqui no, no YouTube. É, tava ali assistindo, mas o Packers aí tá tomando uma surra hoje aí do do Buccaneers. Se você tá acompanhando aí junto com o Game Show, me deixa aí atualizado se o Packers fizer um touchdown aí que eu quero saber, hein? Vamos lá, então. É, vamos começar aqui. Tô vendo a galera aí já já mandando um boa noite aí. Já deixa aí pra mim, hein? Falando em esporte hoje. Muito bom o ensejo aí. Já deixa aí para mim a cidade e o estado de onde você tá falando, que eu sempre gosto de saber. E põe do lado aí seu esporte favorito também. Coloca aí basquete, vôlei, futebol, futebol americano, assim como o meu, beisebol, basquete. Põe aí seu esporte favorito que eu quero saber. Vamos lá, vamos ver o pessoal aí, ó. Uh, cadê? Boa noite, Carol Guimarães, muito boa noite, boa noite, Adriana Freitas, São Paulo, capital já deixou aí, bom demais. Good noite aí, Lucas Dantas, Fortaleza, Esporte Clube, Samuel Andrade aí, ó. Coringão se ferrou hoje, o Diegão falando aí. Cláudia Concursos é do Cowboys. Cowboys, bom demais. Kleiber Júnior, cadê? Vamos ver. Curto futebol, o Coringão, o Fernando de Paula. Muito bom. Futebol, eu sou São Paulino, né? Tricolor. Mas hoje em dia eu confesso que eu acompanho mais o futebol americano do que o, o nosso futebol aqui. É, vamos ver aqui, ó. Boa Vista! Leandro Souza, muito boa noite, Leandro. A Carol aí de Limeira, São Paulo, sempre com a gente, muito bem vindo aí, Carol. Lucas Gilvasque, Santa Maria, Rio Grande do Sul, futebol. O favorito dele, igual o Alexandre aí. É quase unânime, né? Entre a rapaziada aí é o futebol. Uhum. Cláudia, Concurso, São Paulo. Itarana, Espírito Santo, Luiz Ricardo, muito bem-vindo aí, Luiz Ricardo, muito boa noite. Ana Maria, boa noite para você também. Olha aí, abraço de gramado, Edir Lima. Buenas, buenas noites aí também, Edir Lima. Éder Lima, desculpa. A Maria Rosa Brito, de Brasília, Distrito Federal. Ali, de Balsas, diz que o esporte favorito dela é o Gil, o Jiu Jitsu. Muito bom. Carol Guimarães, futebol também. Olha aqui de novo, Eusébio. Ceará, Rafinha Moura, futsal, olha lá, futsal. Senedigi, boa noite, Sônia, muito boa noite. Diego Araújo, esporte favorito dele é o sedentarismo, ô Diegão. Vamos fazer aí um, um polichinelo, pelo menos. <laughs> Aline Curitiba, Paraná vôlei aí, ó. Natação, a Cláudia gosta de natação, galão da massa. Galão da Massa, eu não conheço aí. Ele Mara Abreu de Cuiabá, Mato Grosso. Galão da Ah, Galão, o time Galo será futebol? Elisângela Batista, governador, mangabeira da Bahia. A Clívia Belém do Pará, Cláudia concurso ciclismo. Olha aí, a Demi Laíse, Karatê. Muito boa noite aí, Laíse. William de Ribeirão Preto, skateboarding. Muito bom, William. E Andra, o pessoal aí hoje tá com os esportes assim, né? Bem, bem. Tem de, teve de tudo aqui hoje. E Andra Marques, vôlei, o Lucas Dantas futebol, a Cena de Gia, Porto Alegre, Rio Grande do Sul, amo vôlei. Muito boa noite. Sonia Ana Maria, São Bernardo do Campo, aqui pertinho, Fernando de Paula, São Paulo, capital, futebol também. Feira de Santana da Bahia, Raquel Santos, MMA, o favorito dela, gosto muito também. Também assisto bastante. Vanessa Martins, boa noite. Luziana Goiânia natação. muito bom também, Vanessa. Aquivia, veterana, já botou aí, já adiantou. Vamos ver se eu consigo falar. Tem muita gente aqui. Eu sempre tento falar todos aqui, mas me perdoem aí quem eu não consegui falar que vai subindo aqui. Eu sempre tento falar todo mundo. Vocês sabem que eu sempre me esforço aqui para ver todo mundo e não deixar ninguém de fora. Mas às vezes aqui, ó. O professor é sofredor, nada. O meu, meu, meu São Paulo de uns tempos pra cá realmente tá, tá dando. Mas o meu Packers deixa daquela compensada. Então felicidade de um lado, sofre do outro. Se bem que tá tomando uma porrada hoje. Primeiro jogo aí do Packers que ele tá tá perdendo aí nessa temporada. Até agora eram quatro vitórias em uma derrota e tá perdendo por besteira, hein? Por besteira. Vamos lá aí, ó, futebol tricolor de coração, Gilson. Olha aí jogar dama, quem botou dama aqui, ó? O Francisco Edinaldo Santos dama. Olha os gols nesse chá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Meu esporte preferido é o Game Show, Rafinha Moura. Bom demais, é o preferido de todo mundo aqui é o Game Show. Quero saber aí, deixa eu ver como é que tá a audiência. Já vi muita gente aí que já é veterano, já sabe o que tem que fazer, subir a hashtag veterano. Muita gente já vi aí, já conheço, conhecendo cada dia mais vocês aí, mas vi muita gente nova também. Então, se você é novo, primeira vez que você tá aqui no Game Show, coloca aí hashtag primeira vez, beleza? Se você é veterano, já sabe, né? Então, vamos lá, coloca aí que eu quero ver também. Olha aí, boa noite. Uh, São Caetano do Sul, São Paulo, Fátima Oliveira. Muito boa noite, Fátima. Mônica Alves, veterana. Olha o Luiz Ricardo aí, ó. Luiz Ricardo Pereira Barbosa dando uma dica incrível que tem que fazer. Sigam ele aí que o cara sabe tudo, ó. Olha o que ele escreveu, ó. Deixem o um like aí, criaturas. Eu repito aí, reforço, reitero aí: deixem o um like aí no vídeo. Vamos começar aí, subir o um like aí no vídeo. Pra quem não sabe, o like é esse joinha aí, ó. Vamos lá. Começaram a subir as hashtags aqui, Andra Marques, veterana, Juliana, Maria Rosa, Mirelle Damasceno, a Raquel Santos, o Leonardo Mesquita, tudo veterana aí, a Demi Novata, Novata, Veteranassa aí também, Jovasques, sempre aí com a gente também, e Luiz Ricardo é sócio-fundador aí, ó, muito bom, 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 aproveitou e ensejo bem aí, hein, Luiz, bom demais. Gostei, Elisângela, Gabriela, William, Raquel, veterana. Temos primeira vez, Jane Pelim, seja muito bem-vinda aí, viu, Jane? Muito bem-vinda. Vai gostar demais. O Daniel Lucas também, bem-vindo aí. Temos aí o Gilberto Santos, veterano, Sônia de Gia, Andréia, Rodrigo, Suzana. O Douglas aí tá dizendo que é a primeira vez dele aí hoje com a gente. Vamos lá. Quem mais temos aí? Daniele Oliveira, veterana. Keila, voltan, voltando das férias. Bom demais, Keila. Voltando das férias aí com tudo. Já façam também aí, quem já quiser aí, ó. Já tira um print screen da tela aí, já marca o Game Show. Marca jogando também depois. Me marca lá no no, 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 no Instagram. Marca o Estratégia sempre bom também vamos ver quem mais aqui o Igor Pereira primeira vez muito boa noite Igor segunda vez da Jecianny Dro agora pegou pesado aqui em Dro, Dro... Drozsk travou a língua Drozsk Drozsk é isso Drozsk acho que é isso mesmo Jecianny Drozsk gostei do nome é alemão eu acho que é... russo russo põe aí que eu quero saber Jecianny qual que é a nacionalidade aí desse nome? Vamos lá, Mauro Max. Veterano até passar. Gostei dessa. Concurseiro não desanima a terceira vez. Maria Barbosa, veterana. E, Cabral, essa cadeira é gamer? É gamer. Mas eu uso pra quê? Pra trabalhar. Trabalhei, mir. Trabalhei, mir. Serve? <laughs> Essas cadeiras são bem confortáveis. E a gente que passa o dia inteiro aqui na frente do computador, produzindo conteúdo, trabalhando. Então, é, ajuda bastante. Então vamos lá, vamos começar aí. Se é a sua primeira vez aí... Isso, o JCN falou isso, acertei então, hein? Olha lá, acertei. Polonês, não é nem russo. Acertei a, a, a pronúncia, né? Mas não é nem russo, nem, a, nem alemão. Eu viajei, né? Era russo que eu queria falar e, e confundir. Mas é polonês, muito bom, legal. Vamos lá então, pessoal. Bom... Você é veterano já sabe como funciona, mas se é a sua primeira vez, fica tranquilaço que eu vou explicar aqui em três minutos os passos iniciais. Você vai tirar de letra e a gente vai ter um game show hoje. Tem uma novidade, vou falar aí no meio lá, uma novidade, uma questãozinha a mais que eu incluí aí que o pessoal pediu, beleza? Então vamos ver aqui ó. Vamos começar com as introduções iniciais aqui ó. Vem cá, vem cá comigo aqui ó. Cadê? Opa, vamos lá ó. Antes de tudo, já deixo aquele convitaço para você. Se não me segue ainda no Instagram, aqui, ó, prof.stefan.fantini. Tem muito conteúdo bom lá, muito conteúdo, conteúdo bom demais lá para vocês. Beleza? Diariamente eu posto coisa. Se inscrevam também lá no meu canal do YouTube, ou melhor, aqui no meu canal do YouTube, né? Se inscrevam lá, ó. Descomplica Stefan Fantini. Tem o que lá, Stefan? Em vídeos curtos eu descomplico. Diversos assuntos, direito constitucional, direito administrativo, administração, descomplica o que você quiser. Depois você assiste a um dos vídeos lá, você vai ver que estão muito legais. E aí, você, se tiver um assunto que você quer que seja descomplicado, que está tirando o seu sono, comenta lá nos comentários lá dos vídeos, que eu estou sempre uh, pegando as sugestões de vocês e criando os vídeos, beleza? Então sigam lá no Instagram também no siga no Instagram e se inscreva no canal do YouTube lá na minha build do Instagram aqui ó na página inicial ali do Instagram tá vendo lá tem um link clica lá que já vai te dar acesso a tudo acesso ao YouTube acesso aos meus canais do telegram entre em tudo lá beleza show de bola dito isso vamos então ver como é que funciona nosso jogo aqui ó vai funcionar assim se é a sua primeira vez aqui eu vou explicar funciona da seguinte forma você vai logar aí ó você vai fazer o seguinte, você vai abrir duas páginas aí no seu navegador, né? Abre uma página, você vai ficar assistindo aqui o YouTube, claro. E a outra página, você deixa do ladinho, você vai uh, logar ali, ó, digitar no site kahoot.it. k a h o tit Digitou? Beleza. Na mesma hora, ele vai te pedir um PIN. O que, que é o PIN, Steph? É, uma, é um código, que eu vou passar daqui a três minutinhos do PIN para você. Aí ele vai pedir o seu nickname. Seu nome, põe lá, João das Neves, concurseiro, pô, pronto, põe seu nickname. Aí vai aparecer uma tela dizendo assim, ó, you're in, você tá dentro, acabou. Só esperar o resto da galera entrar, fechou? Fechou. Bora então para o próximo passo. Como é que vai funcionar para responder, Stefan? Serão questões estilo CESP, certo ou errado. Você vai ler aqui comigo no YouTube. Se você achar que a questão está correta, ah, Stefan, eu acho que a questão está... Correta, você marca ali no losango azul, clica no losango azul. Ah, Stefan, eu acho que a questão tá errada. Clica no triângulo vermelho. Beleza? Lá onde você entrou no site do Kahoot. Beleza. Depois que se apertou, vai ficar aparecendo uma rodinha, uma ampulheta rodando na sua tela, dizendo vários dizeres. Fica tranquilo. O Kahoot já computou, já computou a sua a sua resposta. É. Pode ficar tranquilo, que é só esperar o resto da galera responder, que ela vai ser computada. Legal. Agora você olha aqui para mim que tem três coisas importantes que eu preciso falar para você aqui. Ó. Primeiro, cada questão vale mil pontos. Mil pontos cada questão. Combinado? Porém, quanto mais você demorar para responder, mais ponto é menos pontos essa questão vai valer. Como assim, Stefan? Cada questão você vai ter 60 segundos para responder. Se você demorar muito para responder, essa questão começa a valer menos. Se você responder pertinho lá dos 60 segundos, você vai pontuar perto de mil. Se você responder lá com 30 segundos, 20, você vai pontuar menos. Vai pontuar 600, 500, beleza? Então, a agilidade é essencial aqui. A agilidade de raciocínio, fechado? Então, responde rápido. Outro ponto. Você vai ter 60 segundos para responder. Com tudo rola um pequeno delay, um pequeno atraso entre o Kahoot, a sua conexão, o YouTube e tudo mais. Então o que, que você faz? Você não vai ter 60 segundos, você vai ter uns 40-45. Então não confia no tempo na tela, beleza? Responde o mais rápido possível. Stefan, tem um jeito de diminuir esse delay? Tem. O pessoal tem utilizado aí, todo mundo falou que funciona. Você faz o que? Você vai aí na sua tela do do, do... do YouTube. Ali onde tem a barrinha indo e tal, vai ter uma engrenagenzinha. Vai com o detalhe ali, ó, engrenagenzinha. Bem embaixo da barra ali do YouTube onde fica o tempo, tem uma engrenagem. Você clica na engrenagem. Assim que você clicar, vai ter uma opção assim, ó, velocidade da reprodução. Você clica ali. Quando você clicar, vai ter lá 1,25, 1,5, 1,75. Cara, taca ali no 1,5. Beleza? Taca no e-mail. Se achar que tá muito, põe um em 25. Você já vai ganhar. Você vai ficar muito perto ali do tempo real, digamos assim. Combinado? Então você vai ficar muito perto ali do tempo real. Ah, Steph, é... isso funciona? A galera falou que funciona. Eu testei aqui funciona também. Então põe ali um e-mail em 25. Quando você chegar meio no tempo real, puta, cheguei no tempo real, ele meio que vai desligar isso. Porque aí você já vai estar tá ali comigo, no, quase no, no tempo realíssimo mesmo. Aí depois de passar uns 10, 20 minutos, você vê que. Puta, deu um delay de novo, clica de novo e ele vai sempre chegando ali até o tempo real. Funciona muito. Show de bola, então. Deixa eu ver aqui que galera tá falando no chat aqui. Eu não tô conseguindo. Vamos ver. Vai ter questão de administração, o Diegão perguntando. Administração, não, Diegão. Hoje não. Mas podemos incluir aí em breve, hein? Tomara que seja de engenharia mecatrônica. Olha aqui, só acerta aqui, vamos lá, passei no primeiro concurso, não. Beleza, mais um bate-papo mesmo que tá rolando aí. Bom demais, então. Show de bola. Coloquei oito vezes, tá prestando. Oito vezes, acho que nem tem, acho que o máximo aí do YouTube é, é duas vezes, né? Então, beleza. Show de bola, então, pessoal. Dá uma boa noite especial aí para Daniele, claro, que tá moderando o nosso chat aí. Muito obrigado, Daniele. Vamos lá começar então, vamos passar nosso nosso pin de hoje aí. Quem quer o PIN? Todo mundo quer o PIN. Né? Então, bora passar o PIN. Deixa eu dar, dar o meu meu start aqui. Lembrando, hein? Kahoot.it. Steph, entrei agora aqui, ó. Kahoot.it. Põe o PIN. Põe o nickname. E aí, você está dentro. Cadê esse PIN, Steph? Eu já pus Kahoot.it. Já digitei lá no meu navegador. Vou passar agora. Vou passar agora. Vamos lá. <laughs> Temos o PIN! Temos o PIN na tela! 7273481. Tem um programinha que dá para usar umas três vezes, mas não dá para entender nada. Eu ainda que falo rápido, Diegão. Você põe no 1,25, já parece que tá no o, vezes 8, né? <laughs> mas dá uma, dá uma ajuda aí no. Pelo YouTube é duas vezes, né? Mas com o vídeo Speed Controller dá pra acelerar mais. Aí não dá para entender necas vamos lá a galera tá entrando aí ó se você já entrou se você já entrou faz o seguinte aí ó tá dentro não tô conseguindo ver todo mundo que passa muito rápido aí então põe aí no chat do YouTube põe aí no chat hashtag tô dentro beleza hashtag dentro sobe aí hashtag tô dentro que eu quero saber que você já tá dentro aí sobe essa hashtag aí não esquece não e já entrou também, já subiu a hashtag, ó, a Fran Jesus, a Carol Guimarães. Deixa o like também, não esquece. Vamos lá. A Cláudia também, Luiz Ricardo, a Demi Carolzinha.com, tô dentro. Lucas Jeovasques também já tá dentro aí. Lucas Dantas, João Pedro... Emanuela, Carneiro, Juliana Vaz, Miriam, Andra, Sônia, André Lima, Cristiana Franco, Gilberto Santos, Rafinha Moura, Leandro Souza, Maria Rosa Brito, temos a geiciane Olha, tentei falar rápido aqui, até travou. Geisciane cadê? que agora subiu. Preciso ler. Drosdoski. geiciane Drosdoski, gostei desse sobrenome. Keila Carla. Evelyn Orquiza, Mônica Alves, Eder Lima, Erica Diniz, Francisco Irinaldo, Jane Pelim, Roberto K, Elaine Geminiano, Daniele Oliveira, todo mundo tá dentro aí já. Ó. Leonardo Mesquita, Nelson Alves. Temos mais de 210. Vou dar mais um minuto aí, hein? Mais um minuto para entrar. Tomar uma aguinha aqui. Mais um minutinho aí para quem não entrou. Entra no jogo. Entra aí, entra aí, entra aí. Vamos lá. Subiu aqui no meu celular que o Packers tomou mais um aqui, tá perdendo de 31 a 10. Que sacanagem. Mas vamos lá. Mais uma aqui, ó, Lúcia, Maria, o Nelson também, Nelson Alves, Luiz Ricardo, let's go, let's go, Francisco Jefferson também, Mauro Max tá dentro também. Então bora lá, bora iniciar, bora iniciar lá nosso game show. Lembrando, lembrando, ó, se é a sua primeira vez aqui, lembra do, é, preciso te avisar o seguinte, as nossas duas, primeira que, duas primeiras questões são questões de bônus. Que que é uma questão, oh, questão bônus? Questão teste. As duas primeiras questões são questão, uh, são questões de teste. O que é uma questão de teste, Stefan? Ela não vale ponto. É só para você testar a dinâmica. Se você é novo, primeira vez, só para você ver como é que funciona o game. Beleza? Duas primeiras questões não valem ponto. São questões de teste. Stefan, entrei agora. O que, é que eu faço? Reta final para você, ó. igual tá aparecendo aqui em cima, ó, na tela. Tá ali ó, k -H o -T. It, e põe esse pin enorme que tá aparecendo na tela, 7273481, e põe o seu nickname que vai pedir: João das Neves, concurseiro, é, Mario Bros., põe o que você quiser aí, que é seu nome, e vai tá dentro aí com a galera e vamos começar o jogo. Bora lá então, duas primeiras questões de teste. Vamos lá, Game Show de hoje, 18 do 10. Vamos lá, primeira questão. Vem aqui comigo. De acordo com a renomada doutrina dos concurseiros e de acordo com os índices de aprovação, pode-se afirmar que o melhor curso preparatório para concursos públicos do Brasil é o Estratégia Concurso Certo ou Certíssimo! Vamos lá! Vamos ver a galera aí. Cadê os suricatos? É mesmo, Carol. Sempre tem uns 350 suricatos, né? Suricato, suricatão, suricatos. Suricato e suas variações. Então tem sempre uns três aí no game. Vamos lá. Tef, entrei agora. Então põe aqui embaixo, ó, kahoot.twitch no seu navegador e põe esse pin aqui, ó. Aí você entra no jogo. As primeiras questões são um teste, não vale ponto. Beleza? Então dá tempo de você começar aí na competição. Bora ver o nosso uh, auditorio em tempo real aqui, ó. Todo mundo zeradinho porque não vale ponto. Beleza? Show de bola. Bora então para mais uma questão que não vale ponto, questão teste? Bora lá. Segunda questão para você testar aí, hein? Vamos lá. O Estratégia Concursos lançará no primeiro minuto de novembro, a partir da zero hora do dia primeiro de novembro. A maior e melhor Black Friday de todos os tempos. Isso significa que você terá acesso ao menor preço da história do Estratégia Concursos. Certo ou certíssimo? Galera, eu não sei o preço que eles vão fazer lá ainda, né? Tá trancado aí as sete chaves. Mas é o menor preço aí que o Estratégia já, já fez aí na história. Então vem ao... Algo... Arrebatador, tá? Tá grandioso aí, tá grandioso mesmo. Vamos fazer uma coisa nunca vista antes aí na, na história aí do, dos concursos. Então, entrem lá, no, zero hora lá, de madrugada, já entra lá no dia 1 de abril, que é a maior e a melhor Black Friday de todos os tempos aí. Vale a pena demais, vai ser imperdível. Vai ser imperdível, beleza? Então, não percam lá no primeiro minutinho lá, às zero hora do dia 1 de novembro, vão lá conferir a melhor e maior Black Friday. Show de bola! A maioria já tá ligado ó. Tinha uns seis que não sabiam falar: ah, maior preço da história, melhor, nunca visto antes, mas. Estão desconfiados. Essa meia dúzia aí, ó, esses seis que estão desconfiados, vão lá. Depois vocês me falam. Depois do dia 1 de novembro, vamos ver que dia cai 1 de novembro. Deixa eu abrir o calendário aqui, ó. Primeiro de novembro é num domingo, aí teremos um game show. Então, aí no domingão, meu show de bola, vocês já vão falar, Stefan. Você tava certo, beleza? No dia mesmo, show de bola. Então, bora lá. Agora é valendo, hein? Agora é valendo. Agora é valendo. Falei, primeiro de abril, não? Novembro, pô, pô. Que isso, Doss? Porque. Eu não falei primeiro de novembro? Estão falando aqui que eu falei primeiro de abril, né? é primeiro de abril coisa nenhuma. Primeiro de novembro é o que está escrito aqui, ó. Primeiro de novembro aí na tela, ó, a partir do zero horas do dia primeiro de novembro. Se eu falei primeiro de abril, não, até parece um primeiro de abril, mas é primeiro de novembro, vocês vão ver só. Tipo, como é domingão, o pessoal viu aí que é. Que é domingão. Olha lá, como o pessoal diz aí que é, já até fala é domingão, já vem aqui no, no game depois de fala, Steph, você tava certo, com certeza. Até eu tô ansioso para ver, até eu tô ansioso para ver esses presos aí. Bora lá então, sem mais delongas. <laughs> vamos lá, então. É, vamos começar. Vamos começar valendo o ponto agora. Steph, entre agora, nesse minuto, pá, acabei de cair aqui. Kahoot.wit no navegador. Põe esse pin que tá aqui embaixo. Ó, tá vendo? Kahoot.it, põe o pin, vai pedir o nickname, põe o nickname e tá dentro que dá tempo de pegar o valendo ainda. Que a partir de agora é a nossa terceira questão, mas é a primeira valendo ponto, até então era teste. Então bora lá, primeira questão, valendo ponto aí, questão de número 3, português na tela, quem vem comigo aqui ó... O uso do acento indicativo da crase atende a norma padrão no enunciado. De ponta a ponta do Brasil viu-se um aumento na coleta de lixo em 2018. Certo ou errado? Falei nada, vou até ver depois aí. ó. Vocês estão me zoando que eu falei primeiro de abril aí, ó. Vocês tão me, aí ó, falou aí ó, mentira. <laughs> Vocês vão me deixar doido aqui, meu. Faz isso comigo, não. Vamos lá. Vambora. E o tempo tá chegando ao fim. Hein? Se você não marcou marca, marca aí que o tempo tá chegando ao fim. E deu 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 deu. a maioria colocou errado e de fato está errado, mas teve muita gente que colocou correto. pessoal, tatua no seu cérebro, no seu cérebro ó. não a crase entre essas palavras repetidas né palavras iguais né O que a gente fala aí do, do paralelismo né é, como não veio o artigo antes ali do primeiro termo você não viu ali de a ponta não veio um artigo antes do primeiro termo então também não vem artigo no segundo né? então essa é a regrinha é, o, o, outra, outra outro exemplo face a face também não tem crase beleza show de bola então erradíssima essa daí bora ver o nosso primeiro ranking de hoje aí ó Errei a crase, o cara colocou que errou a crase. Veja bem, e ele acertou a questão da crase. E aí, é cara, premonição, isso daí, ó. Primeiríssimo lugar aí, ó. Guga MS, o seu aí, o Paulinho, o Paulinho e a Petra aí. Bora aí para a próxima questão aí, ó. Próxima questão. Vamos lá! A exemplo de intervenção grafada com C. cedilha está correto e em conformidade com a ortografia oficial o termo propensão, certo ou errado. 240 respostas na tela e o tempo tá se esgotando, o tempo tá se esgotando, o tempo tá se esgotando! E... Deu! A maioria acertou, mas teve 70 pessoas aí, ó. Fica ligado, hein? Propensão não é com cedilha, não, é com S. S de que? Stefan, beleza? Stefan, o que, que é propensão? É o ato ou efeito de propender. Oh, ajudou? Piorou, né? Propender é ter tendência para algo, né? É Pender-se, inclinar-se a algo, né? Ah, vai sair o concurso do TCU e da Receita Federal. Mas eu estou mais propenso a prestar o da Receita Federal, já que as provas serão no, meio, no mesmo dia. Sacou? Está mais inclinado para o lado ali da Receita Federal. Show de bola, é com S. Esquece aí esse, esse cedilho aí, é propensão com S. Então tá errada. Bora ver o nosso ranking na tela. Tadeu em primeiro, Vegeta em segundo, Billy Bruto em terceiro lugar, Lisboa. Esse aí é mais velho. Vé... Ei, ei, Romeu, esse Romeu aí é mais velho que andar para trás, hein? Romeu aí em quinto lugar. Bora lá pra próxima questão aí, hein? Questão de número 5, português, vem comigo. Pode-se afirmar que a concordância verbal está correta na seguinte frase. O presidente, junto com alguns ministros, compareceu à solenidade de posse do governador. Certo ou errado? Galera, tá hoje com os nomes aí no, no, no ranking, hein? E o tempo tá se esgotando, hein? Se não marcou, marca lá! Que só temos quatro na tela: três e dois e um e. Deu! A nossa, esmagadora maioria e acertou! É, meus amigos! Bom demais! Aplausos da nossa plateia virtual. Tá certo, né? A frase tá, tá correta, porque o núcleo, né? Uh, o núcleo ali, né? O presidente, o núcleo, ele tá acompanhado com uma expressão aditiva introduzida ali pela preposição com, né? E aí nesse caso, a maioria dos gramáticos entende que o correto é, é concordar com o núcleo, presidente, e considerar o termo entre vírgulas como um adjunto adverbial de companhia ali, né? Então, é corretíssimo aí concordar com o núcleo, então o correto é o verbo no singular, presidente compareceu. Fechou? Show de bola. Mas vocês sabiam isso aí? Só falei aí para pros, pros, pros 36 dali que Escorregaram nessa, mas não vão mais escorregar a próxima. Todo mundo acerta essa daí. Bora lá então. Ranking na tela: Billy Bruto, Úrsula Vegeta, seu. Isso aí tá seu. E o, pa... e o Paulinho ali, o Paulinho em quinto lugar. Bora lá então. Agora vem a novidade que eu falei: hein? teremos duas questões de raciocínio lógico na tela: em questão 6 e questão 7. Te... Questão Galera tava pedindo mais uma de raciocínio aí, mais uma. Tinha gente pedindo, em vez de 19 questões, 20, porque não gosta de número ímpar, gosta de número par, gosta de num... não gosta de número quebrado, gosta de número redondo. Falei, não, vamos atender todo mundo aí. Mais uma de raciocínio lógico aí, então duas de raciocínio e 20 questões ao total aí. Fechou? Bora lá então. Próxima questão: raciocínio lógico aí na tela. Vamos lá ver essa de raciocínio, ó. A negação da proposição João gosta de futebol e sua mãe gosta de novela é João não gosta de futebol e sua mãe não gosta de novela, certo ou errado? A galera comemorando aí, ó. RLN, coração. Você gostou de uma mais de raciocínio lógico? Se você gostou, põe curtir, gostei e tal. Se você não gostou, põe sua descontentação aí no chat. Põe aí que eu quero saber. Ó, Carol botou um olhinho de lado. Esse olhinho de lado é tipo assim. Hum. Não quero não. Demi Laís de Sacanagem. Mas teve gente comemorando, ó. Daniela, a Érico, Gabriel, a Juliana. Uhul! Vamos lá. Teve gente que gostou, teve gente que não gostou. A Vanessa gostou. Ah, ó, li aí, ó. Manda o que for. Aí sim! Carol Guimarães descontentada! <laughs> muito bom meu sonho duas o Jonas aí ó a Miriam também curtiu gostaria se tivesse mais de atual... se tirasse atualidade não dá pô Vitor, não dá hein gostei muito só que não Gleider Júnior, vamos lá gostando ou não é o que teremos para hoje e a partir daqui vamos lá então vamos ver aí o nosso o nosso a nossa questão a maioria aí colocou errado de fato tá errado pessoal não dá para errar essa questão beleza como é que você nega essa proposição composta pelo E? Você nega os dois componentes e troca o E pelo ou. Então, como é que ficaria a negação? João não gosta de futebol, ou sua mãe não gosta de novela. O único erro, então, aí é que tem o E. Se tivesse o ou, estaria correta. Combinado? Então, bora ver o nosso ranking na tela, vamos ver. Eu tenho. Ah, beleza, então. Olha aí a Laíze, pelo menos ganhou 925 pontos. Tá vendo, Laís? Ganhou 9,25 aí. Falou que não gosta e tá pontuando alto. Bom demais aí, então. Bora ver então nosso ranking na tela. Vegeta! O seu Paulinho Prison Break em quarto lugar! Aí sim! Prison Break vai longe, tô sentindo aí. Bom demais! Melhor série de todos os tempos disparada aí! E o Guga MS em quinto lugar. Bora para a nossa sétima questão, raciocínio lógico na tela aí, mais um, hein? Vamos lá! Diante apenas das premissas, existem juízes. Todos os juízes fizeram direito. E alguns economistas são juízes. É correto afirmar que ao menos um economista fez direito, certo ou errado? Vamos lá, pessoal. Stefano, não tem como escrever essa, fazer o aqui, o, tudo, os diagramas. Esquece, essa aí é, é de plano. Por isso que são 60 segundos. Isso aí, não, você não precisa fazer o diagrama não. Rodolfo Felipe, depois mostra o ranking de trás para frente. Estarei lá. Rodolfo, meu amigo. E o tempo tá acabando. O tempo tá acabando, o tempo tá acabando, o tempo tá acabando. E deu! A maioria acertou e tá correto. Steph, eu não conseguiu construir o diagrama. Se você vê que a questão tem 60 segundos aqui, esquece o diagrama. Na cabeça, que tem algumas na prova que você vai ter que fazer de cabeça. Se você perder muito tempo, você vai queimar um tempo de uma questão que de fato você precisaria gastar mais, tá? Quando precisar de um pouquinho mais, eu vou colocar uma de raciocínio mais demoradinha, 90 quem sabe dois minutos, mas essa não precisaria. Por quê? Não precisaria montar o diagrama. Pensa aqui comigo, ó. Todos os juízes fizeram direito. Então, todo juiz fez o direito. Show de bola. O que mais que a gente sabe aí da questão? Que alguns economistas, eles são juízes. Pô, ou seja, alguns economistas... São juízes? Se alguns economistas são juízes, ele tem que ter cursado direito. Por quê? Porque todo juiz fez direito. Portanto, ao menos um economista fez direito. Matou a pau a questão. E, acabou de ler quando você terminou de ler essa. Tum! E a maioria mandou benzaço aí, ó, colocou correta. Beleza? Os 50 que erraram, na próxima não erra de novo. Beleza? Vamos lá então. Bora lá. Bora o nosso ranking na tela seu Sardinho89 Paulinho Prison Break e a Lari Caveirinha aí em quinto lugar quinto lugar, bom demais preparados aí para direito constitucional? tá preparado? põe aí que eu quero saber põe aí enquanto eu tomo uma água hashtag direito constitucional você quer é constitucional, agora você prefere que fica no raciocínio, você gosta mais põe aí, hashtag raciocínio lógico enquanto eu tomo uma água Vamos lá. Mais RLM aí, ó. Dessa vez fiz mil pontos. Olha lá ele. <laughs> Gabriel, aí finalmente. Fica a RLM, a Cláudia. Constitucional, a Miriam gosta. Preparado, Luiz Ricardo aí. Venha, galera. Não, olha o Nelson. Não. Vem Constitucional, Carol aí. Preparado, manda aí a maioria. Está dividido, hein, Érica e a Daniela. quer é que fica? Tá bem dividido aí. Então vamos para Constitucional aí. Querendo ou não, ele vai estar presente. Bora lá, questãozinha de número 8, direito constitucional, vem comigo na tela. Constitui exemplo de norma programática, a norma constitucional que impõe ao Estado o dever de apoiar e incentivar a valorização e a difusão das manifestações cultu culturais. Certo ou errado? Pode colocar mais de RLM, A Vanessa. Bora! André Lima, que é constitucional. Michael Jackson, constitucional também. O João constitucional. Nelson Alves, meu Kahoot travou, precisei recomeçar. Poxa, que pena, Nelson. Mas vamos até o fim na próxima torce aí pra ele não travar, hein? Bora lá. E o tempo tá acabando! O tempo tá acabando! E... Deu-se! A maioria colocou correta, mas teve 73 que colocaram errado. Joga lá na tela aí. O que que acontece? Ó, questãozinha. Ela faz referência a qual artigo? Ao artigo 215 da Constituição Federal. Ele fala o que lá no CAPT? O Estado garantirá a todos o pleno exercício dos direitos culturais e acesso às fontes de cultura nacional e apoiará e incentivará a valorização e a difusão das manifestações culturais. Trata-se de norma programática? Sim! O que, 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 que essa norma programática ela é? Ela impõe o um Estado, né, nesse caso aí, uma norma programática que impõe o Estado o dever de apoiar incentivar a valorização e a difusão das manifestações culturais, tá? As normas programáticas são aquelas que estabelecem programas a serem desenvolvidos pelo legislador infraconstitucional. Então tá perfeita essa questãozinha aí, um belo exemplo de uma norma programática. Fechou? Bora no ranking então. Ademilson em primeiro lugar, Paulinho, em seu Prison Break, a Clay aparecendo na quinta posição. Bora lá então para mais uma questão de direito constitucional na tela, questão de número 9. Vem comigo aqui, ó. Depende de decisão judicial com trânsito em julgado a suspensão das atividades de associação que tenha praticado alguma ilegalidade, certo ou errado? A Geisiane me pegou a parte das manifestações culturais. Pois é, Geisiane. Sempre fica aquele pedacinho que a gente. Titubeia, né, Samuel Andrade? Para você reduzir o seu delay aí que tem entre o Kahoot e a sua conexão e tudo mais, vai ali embaixo onde você está assistindo no YouTube, ali na linha do tempo do YouTube, onde você vê o, o tempo ali do, do, do vídeo. Vai ali embaixo você vai ver uma engrenagem. Clica na engrenagem aí, clica ali, velocidade de reprodução clica ali e aí põe 1.5, 1.25 que você reduz o delay. Combinado? Acabou o tempo. Acabou o tempo. Acabou o seu tempo. Questãozinha de número 9, a maioria colocou errado, está errada. Por que está errado, Stefano? Porque a suspensão das atividades, a, a suspensão das atividades de associação depende de mera decisão judicial. Tá? é a dissolução compulsória da associação que exige a decisão com trânsito em julgado. Onde que está isso, Steph? Artigo 5 lá no inciso 19. Ele fala, as associações só poderão ser compulsoriamente dissolvidas ou ter suas atividades suspensas por decisão judicial, exigindo-se, no primeiro caso, que é qual? A ah, compulsoriamente dissolvidas, né? Dissolução compulsória. O trânsito em julgado nesse caso, Por porque Stefan, porque a solução compulsória ela é algo, é uma pena mais gravosa, né? É algo muito gravoso. A dissolução compulsória é algo muito gravoso, então de fato depende da, da do trânsito em julgado da decisão. Decisão com trânsito em julgado. Agora aí você pensa, a suspensão é algo mais leve, né? Entre aspas, assim, é Algo mais leve e tal. Então aí depende a, da mera decisão judicial, beleza. Vamos lá então, ver o nosso ranking aí. Prison Break, eu avisei vocês, hein? Prison Break na primeiríssima posição aí, melhor série de todos os tempos. Seu, seu aí em segundo, Clay, Calari, Caveirinha e Maria Rita aí na quinta posição. Muito bom. Vamos ver a nossa próxima questão de constitucional. Vem comigo, ó. Cidadão português que legalmente adquira a nacionalidade brasileira não poderá exercer o cargo da carreira diplomática, mas não estará impedido de exercer o cargo de ministro de Estado das Relações Exteriores, certo ou errado? Feliz de estar entre os primeiros 50, Fran de Jesus. Bom demais, Fran! Bom demais! Acertou todas até hoje. Muito bom, Fran! Galera, eu o Kleber também. Nunca esteve tão bem. Trigésimo sexto, bom demais! E o tempo tá acabando... O tempo tá acabando, o tempo tá acabando, o tempo tá acabando. Deu! A maioria colocou correta, mas teve uma galera que colocou errada, hein? Vamos ver aí porque a questão, ela de fato está correta, correta. Vamos lá, pessoal. Os cargos da carreira diplomática, eles são privativos de brasileiro nato. É isso que tá lá no artigo 12, parágrafo 3, inciso 5 da Constituição, tá? Agora, o cargo de ministro de Estado das Relações Exteriores, né, ele é acessível a todos os brasileiros, inclusive os naturalizados. Fechou? Uh, agora, aqui, ó. Onde que tá lá? Vamos dar uma revisadinha no artigo 12, parágrafo 3. Ele fala: são privativos de brasileiro-nato os cargos de. Presidente, vice-presidente da República, presidente da, da Câmara dos Deputados, presidente do Senado Federal, ministro do STF e cargos da carreira diplomática. Beleza? Além disso, ele fala ali também uh, oficial das Forças Armadas e ministro de Estado da Defesa. Então, esses são privativos de brasileiro-nato. O resto, não. Fechou? Então, bora lá. Para nosso ranking na tela, a questão está correta, porque o Stefan, ele legalmente adquirindo a nacionalidade brasileira poderá exercer o cargo de carreira uh, diplomática. De não poderá exercer o cargo da carreira diplomática, certo? Mas não estará impedido de exercer o cargo de ministro de Estado das Relações Exteriores. Correto. Show de bola, questãozinha perfeita. Vamos lá então. Pro nosso ranking, Prison Break mantém na primeira posição. Lari Caveirinha, Maria Rita, Cleica e Emma em quinto lugar. Prison Break detonando hoje aí. Vamos lá então. Próxima questão. Questãozinha de número 11, direito constitucional. Vem comigo. A lei não poderá restringir a divulgação de nenhum ato processual penal, sob pena de ferir o princípio da publicidade. Certo ou errado? Música. Rony AP, cadê o intervalo? Quero tomar água, Rony, O nosso game show ele dura aí por volta de uma hora, uma, somando o comecinho ali, né? Os 10 minutos que a gente bate um papo, uma hora e 10, uma hora e vinte no máximo. Então não tem intervalo para água não. Entre um e outro aí, talvez você pode dar um, dar uma corridinha lá, encher a água e vir. E o tempo tá se esgotando, o tempo tá se esgotando, o tempo tá se esgotando e... Deu! Vamos lá! Do... Eita, que a galera aí! Cadê os aplausos da plateia virtual? Vamos, pessoal! Aplausos! A galera mandou bem demais! Muito bom, a maioria aí, esmagadora, acertou essa questão! Então, com tudo, essa galera aí, ó! Artigo 5º, uh, tá lá no artigo 5 no inciso 60, ele fala a lei só poderá restringir a publicidade dos dados processuais quando a defesa da intimidade ou interesse social o exigirem. Portanto, a nossa Carta Maior da República de 88, ela admite, sim, que a lei restringe a publicidade dos dados processuais quando a defesa da intimidade ou interesse social o exigirem, né? Então, se... A defesa da intimidade ou o interesse social exigir pode restringir sim. Então, questão está errada. Bora ver o nosso ranking aí. Ninguém alterou. Todo mundo aí. Prison Break continua lá. Prison, prison. É, prison Break tá lá. Vamos lá. <laughs> o nosso amigo Kleider Jr. falando: Game Show é a amostra grátis do concurso. Tem tempo para água, não? <laughs> Pessoal, é isso que é uma coisa muito legal do Game Show. Aproveitando o ensejo do nosso amigo Kleber aí. O que, que acontece? Aqui no Game Show você vai testar o quê? Agilidade de raciocínio. Inteligência emocional. Puta, errei essa. Fui lá para 400. Mantém ali. Você pode acertar e, e voltar para o pódio. Beleza? Então, inteligência emocional também está aí. Velocidade de raciocínio. É, você vai testar como é, que, como é que tá ali. né? Você vai adquirir. Conhecimento que é algo muito importante, né? Muitas questões que você não sabe, você acaba errando. E aqui você vai lembrar lá no dia da prova, eu tenho certeza. Quem for fazendo prova aí e acertar uma questão porque lembrou do game show, me marca lá no Instagram, me manda um inbox no Instagram, manda lá, lembrei dessa, professor, tal, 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 porque você lembra. Porque quando você está se divertindo ao mesmo tempo, que é uma diversão também você fixa legal. Então conhecimento é muito importante também aqui no game show, né? É, é a base. Então é tudo. Velocidade de raciocínio, inteligência emocional, uh, o conhecimento que você está adquirindo. E para finalizar com chave de ouro, aquela desanuviada da semana, né? Domingão à noite, em vez de perder tempo ali com o Faustão, vamos dar aquela brincada aqui. Então aí é um quarteto aí da, do game show que vai te, te, te ajudar muito. É, lá pro, pro vamos ver no dia da prova, como disse o Gleider aí é uma amostra grátis do, do dia da prova aí do dia do concurso. Então vamos lá, vamos lá para mais uma questão sem mais delongas. Questãozinha de direito administrativo, vem comigo. No caso de vice de competência, cabe a revogação do ato administrativo, desde que sejam respeitados eventuais direitos adquiridos de terceiros e não tenha transcorrido o prazo de cinco anos da prática do ato, certo ou errado? Mauro Max também falou medir a evolução do conhecimento, né? E melhorar a cada domingo. Essa é a minha missão. Exatamente, Mauro. É, falando agora assim de, de da sua progressão, do estudo e tal, é outra coisa importante. Você mede, você fala, caraca, no primeiro game show eu acertei 40%, depois 50%, 60% e tal, e você vai vendo. E você vai vendo também legal a sua concorrência, né? Os alunos que também estão estudando como você, você vai vendo, pô, tô legal ali tô com eles tô melhor do que a média tô abaixo da média e vai medindo a progressão e melhorando a cada dia bom demais o Mauro Max falando aí essa é a missão e missão boa bom demais bora lá eita cadê a maioria colocou correta eita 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 que a maioria colocou correta primeira questão que deu dor de cabeça na galera e tá errada e tá errada e tá errada e tá erradíssima, tá? Vê, primeiro que a gente vê o enunciado, você nem precisava ler ele inteiro. Ele é gigantesco, mas na segunda linha ali você já matava. Por quê? Havendo um vício no ato administrativo, não há que se falar em revogação. Aí ele fala, no caso de vício de competência, cabe a revogação, acabou. Você já aperta o dedo lá e bola para próxima na prova. Já marca o errado lá. Por quê? porque a revogação ela recai sobre atos válidos, válidos e tal tá um ato viciado. Então a revogação ela recai sobre atos válidos. Então não há que se falar em, em revogação uh, no caso de vício, né, do ato, tá? Aí a gente pode adentrar um pouquinho, aprofundar, aproveitando aí que teve bastante gente que errou. Se o vício do ato ele for sanável, ah, é um vício sanável. O ato poderá sofrer o quê? anulação ou convalidação, beleza? Ah, mas é um vício sanável. Ele pode sofrer revogação, não? Ele pode sofrer a convalidação, beleza? Ou anulação, mas a revogação não. A revogação não. Fechou? E sendo o vício insanável, o ato deverá obrigatoriamente ser declarado nulo. Fechou? É, nesse caso ele fala aí de vício de competência né o vício de competência quando é relacionado à matéria ele não admite convalidação agora se o vício ele é relacionado à pessoa do agente à competência da pessoa do agente desde que não se trate de uma competência exclusiva aí sim o defeito lá, o vício ele é considerado sanável, né? Se ele for relacionado à competência da pessoa e não for competência exclusiva, aí o defeito é considerado sanável e admite a convalidação. Revogação? Não, revogação é para ato válido. Beleza? Então pegou a galera aí? Pegou, pegou. Põe, aproveita e bota, sobe a hashtag, já que você foi derrubado, quero saber aí a maioria aí, Sempre o galera gosta mais de administrativo. Põe aí que eu quero ver se você tá, tá continuando gostando do administrativo ou preferiu o constitucional? A galera arrebentou no constitucional hoje. Quero ver a hashtag. Sobe aí. Vamos ver o nosso ranking enquanto isso. Prison Break ali ó. Pá, matou. Lari com lari Caveirinha também. Maria Rita Cleik e o Corujão aparecendo na quinta posição. Vamos ver o pessoal aí ó. Vamos lá. Bora lá. Bora ir pra próxima. Próxima questãozinha. Questão 13. Vem comigo. A polícia judiciária é repressiva e está adstrita aos órgãos e agentes do Poder Judiciário, enquanto a polícia administrativa é preventiva e está disseminada pelos órgãos da administração pública. Certo ou errado? Galera, subiu uma hashtags aí, Constitucional, administrativo, continua ADN DM. Fábio, questãozinha tensa. Galera, errou. Mas quer o ADM mesmo, ó. E e Eveline Orquiz. Eveline Orquiz quer o Constitucional também. Bora lá. Michael Jackson colocou ali, ó. É verdade esse bilhete. É <laughs> Bora lá, tempo. A maioria colocou falsa, mas teve uma galera que colocou correta, pessoal. Uh, olha lá, no comecinho também já, a gente já matava a questão. A polícia judiciária é repressiva e está adstrita, né, aos órgãos e agentes do poder judiciário, tá? A nossa questãozinha, ela está errada. A partir, daí, a partir logo antes da vírgula aí, você já matava e via que ela tá errada, tá? Porque está errado dizer que a Polícia Judiciária está adstrita ao Poder Judiciário. Pelo contrário. Os órgãos e agentes da Polícia Judiciária, eles são da onde ali? Do Poder Executivo. Poder Executivo, Stefano? Polícia Judiciária Poder Executivo? Sim. Pensa. Polícia Civil, Polícia Federal, não são órgãos e agentes do poder judiciário como tá lendo a questão aí a gente já matava a pau essa questão, beleza é, ali dizer que ela é repressiva, sim, sim, ela é a natureza predominantemente repressiva show de bola, só que aí tá errada dizer que é do judiciário fechou? então bora ver o nosso ranking aí ranking na tela Maria Rick Prison Break rodou a ah, caveirinha também Subiu Maria Rita, Corujão, Jumá e fictício subindo aí. Vamos lá! Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Próxima questão na tela. Questão de número 14. Vem comigo aqui. ó. O poder legislativo exerce controle financeiro sobre o poder executivo, sobre o poder judiciário e sobre a sua própria administração. Certo ou errado? como participa meu amigo entra aqui embaixo ó, nesse site aqui ó põe no seu navegador esse site digita karhoot.witch aqui embaixo de mim ó, embaixo de mim carrohoot.it aí põe esse pin ele vai pedir o pin na hora aí você digita o pin 7273481 vai pedir seu nickname você põe lá seu nome e você tá dentro e no domingo que vem às 19 horas chega tempo para pegar desde o começo e concorrer aos prêmios que eu ainda não falei. Cinco primeiros colocados vão ganhar as tão desejadas canecas da de Estratégia Concursos. Beleza? Então, maravilha, Stefan. A maioria colocou... Qual que é essa questãozinha de número 14? A maioria colocou errada. E a questão, ela tá certa, pessoal. Vamos ver ela com calma aqui. Não imaginei que essa questão fosse trazer confusões. Vamos lá, ó. A questão está se referindo a quê, Stefan? Poder legislativo, controle. Está se referindo ao controle externo, né? Realizado pelo poder legislativo sobre todas as instituições públicas, inclusive as do próprio poder legislativo, né? No que se refere ali ao exercício da função administrativa. Está é, é, lá no artigo 70 da Constituição Federal. Ele fala com a fiscalização contábil. Uh, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial uh, da União e das entidades da administração direta e indireta quanto à legalidade, tá, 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 será exercida pelo Congresso Nacional, mediante controle externo e pelo sistema de controle interno de cada poder. tá? Uh, então, é o que ela tá dizendo aí. Ó. O Poder Legislativo exerce controle financeiro sobre o Poder Executivo, sobre o Poder Judiciário e sobre sua própria administração. Stefan, mas esse final que me pegou pegou, sabe por quê, ó? Uh, quer um exemplo? Um exemplo é, seria uh, exercido sobre a própria administração, seria uma auditoria lá que o que o TCU realiza sobre a folha de pagamento lá dos servidores uh, do Senado, por exemplo. Beleza? Então, no caso, tá corretíssima. Show de bola. Vamos ver aí o nosso ranking na tela aí, ó. Ranking na tela. Corujão, má Maria Rita, fictício e o RGG. RGG. Bora lá. Bora lá, bora lá, bora lá. Para mais uma questãozinha na tela. Questãozinha de número 15 na tela aí para vocês agora. Vem cá comigo, ó. Vamos lá. O controle de legalidade dos atos administrativos que verifica a de. Compad... Compatibilidade formal do ato com a legislação infraconstitucional pode ser exercido tanto no âmbito interno por meio da autotutela administrativa, quanto externo pelos órgãos do poder judiciário. Certo ou errado? aí, Renan. Ganhar a caneca é a meta, hein? Semana que vem. Fica aí até o final da transmissão com a gente, para você ver como é que funciona mais ou menos. Entra pra você já pegar os traquejos do game. Faltam mais quatro questões e aí, domingão que vem, você briga aí. Deu-se o tempo. A maioria colocou correto e, de fato, tá correta, né? É, então, quanto ao, ao aspecto controlado, né? O controle, ele pode ser de mérito ou de legalidade. O controle de legalidade, de fato, pode ser realizado tanto pela própria administração, né, uh, quanto por órgãos do, do legislativo e do judiciário. Então, beleza aí. tá certíssima aí nossa questão. Bora lá? Ver o nosso próximo ranking aqui na tela. Corujão Maria Rita, Má, Fictício e RGG. Vamos agora para o que? Informática! Preparados para informática aí? Sobe a hashtag Preparado e vamos lá! Vamos lá! Mauro Max, nunca errei tanto direito administrativo. É errar aqui para chegar lindo lá no, no dia da prova. Mauro, bom demais. Eu, quer dizer que você errou aqui, você não vai errar mais lá não. Fechou? Acaba não essa bodega de ADM, todo mundo aí foi pego pela ADM hoje, hein? Bora lá então! Bora lá então! Informática, questão de número 16. Vem comigo aqui, ó. Entre as categorias de antivírus disponíveis gratuitamente, a mais confiável e eficiente é o Scareware, pois os antivírus dessa categoria fazem uma varredura nos arquivos e são capazes de remover 99% dos vírus existentes. Certo ou errado? Andrea Yamashita, o Prison Break foi preso de volta. Sumiu aí, né? Cadê o Prison? Se manifeste aí que eu quero saber a posição do Prison Break. Daqui a pouco ele dá a volta por cima aí. Já a Cláudia tá ali, ó. Scare where? where? Onde? <laughs> Vamos lá! O tempo tá acabando e Deus, se deu-se o tempo. A maioria colocou errado e a maioria acertou aí, ó. Aplausos, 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 aplausos pra galera. Pessoal, uh, o Scareware tá errada a questão, né? Porque Scareware ele é um software malicioso que faz com que os usuários dos computadores, né, acessem sites infestados de malware. Então, uh, não é. Um, um antivírus, né ele é um software malicioso então, erradíssimo aí questãozinha ali que na metade você já marca errado e vai pra próxima, vamos ver o nosso ranking na tela Corujão, Mar Fictício, Maria Ruth Maria Rita Cami, bora pra mais uma de informática, vem cá, ó vem comigo o atalho Shift Esc permite acessar o gerenciador de tarefas para visualizar e finalizar processos do Google Chrome em execução. Certo ou errado? É um malware. Gabriel David, nada melhor para afogar as mágoas do que estratégia game show. Bom demais. Aqui tem de tudo, Gabriel. Vamos lá. E <laughs> o tempo tá se esgotando. Se não marcou, já marca. Se não marcou, já marca, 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 marca. E Deu-se o tempo. A maioria aí botou correta. E a questão tá o quê? Tá correta. Tá correta shift Esc. se você tá no Google Chrome aí, tá com um tempinho aí agora, né? A gente deu, põe o shift -esque. Não aperta agora o shift Esc, que você vai sair da, da conexão. Depois você testa aí. shift Esc ele de fato abre o um gerenciador de, de tarefas, né? Se seu computador tiver em inglês, é o Task Manager. É a mesma coisa de você no Windows colocar o Ctrl-Alt-Del para abrir o gerenciador de tarefas. É a mesma pegada, tá? Ctrl-Alt-Del, acho que a maioria aí já utilizou. É a mesma coisa lá no Google Chrome. shift Esc. Fechou? Corretinho, então. Bora aí o nosso ranking. Cami, Coruja, Kratos. Errei a... Onde o errei a crase voltando aí? Errou a crase, ele aceitou a crase hoje. Mar, Mar e o Zé. Mar e Zé depois. Bora lá, então. Bora ver a nossa questão de atualidades. Pedra no sapato de muita gente aí. Vem comigo aqui, ó. Criado formalmente em 1961, o Programa Mundial de Alimentos da ONU venceu o Nobel da Paz em 2020. Certo ou errado? Respondeu, dá para responder, hein? Verônica Souza, poxa, que legal! Pena que só fiquei sabendo agora. Muito legal essa ferramenta e método, Verônica Souza, muito bom. Feliz demais aí que você achou interessante. Esteja aqui no próximo domingo, todo domingo, às 19 horas aqui no canal do YouTube da Estratégia Concursos temos do Game Show. Beleza? São questões aí de Português, raciocínio lógico, direito constitucional, direito administrativo, informática e atualidades, para você meter bala aí, aprimorar, intensificar aí os seus estudos, beleza? Show de bola, a maioria colocou errado, maioria tomou fumo, tomou fumo mesmo. Pessoal, fiquem ligados aí nos Nobels que, tão, que foram distribuídos aí na semana passada. Nobel da Paz, semana passada tivemos uma questão aqui. Do Nobel uh, de Medicina, beleza? Hoje eu trouxe aí o Nobel da Paz, e de fato foi o Programa Mundial de Alimentos da ONU, que tem sede lá em Roma, e que atua em situações como a do Líbano, por exemplo, né, que dá, vítima, uh, dá alimento às vítimas de conflitos, enchentes, secas, terremotos e até pandemias como coronavírus, né, então é, é um órgão gigantesco, né, o Programa Mundial de Alimentos da ONU, ele tem mais de 17 mil funcionários, né em 2018 conseguiu arrecadar 7.2 bilhões de dólares é, é, é gigantesco é gi gigantesco, já atendeu mais de 86,7 milhões de pessoas em 83 países a operação desse desse programa aí, Mundial de Alimentos ele faz ele manipula 5,6 mil caminhões 20 navios e 92 aviões por dia. Tá ligado o que é isso? É gigantesco. Os caras mandam bem demais, bem demais, bem demais. É, e 52% das pessoas que recebem assistência deles são mulheres ou crianças, tá? Legal, Stefan. Foi criado em 1961 e só agora recebeu o Oscar, por isso que eu coloquei ali o 61, que aí você já falar ah, tem há tanto tempo e só agora foi receber o Nobel Oscar, ó. Só agora foi receber. O, o Nobel, é, é, sabe por quê? Ele foi criado lá em 1961, né? Como uma iniciativa do presidente dos Estados Unidos, né? o Dwight Eisenhower, né? O Eisenhower. Né. Uh, só que aí em entrevista ao New York Times, aí o economista-chefe do, do órgão disse aí que o cenário estava muito uh, desfavorável já no começo do ano, e com a pandemia. O mundo, né, ele foi ficando cada vez mais desconhecido e eles tiveram um traquejo durante a pandemia, muito legal, né? Eles se adaptou muito legal com a COVID-19 e eles meteram bala aí, continuaram o transporte, que ficou difícil o transporte, né? Então eles mandaram ver. E aí o Nobel disse o seguinte: esse programa já era merecedor do prêmio sem a pandemia, mas com a COVID-19 os motivos ficaram evidentes, ficaram evidentes, né a comida está cada vez menos disponível e os caras estão se movimentando demais, então o programa demonstrou uma habilidade incrível, e impressionante de intensificar seus esforços, por isso que eles foram lá e falaram não, agora o Nobel é deles beleza, então por isso que essa demora aí do desde 1961 só foi ganhar agora, que agora assinaram embaixo não, os caras merecem mesmo bora ver o nosso ranking então na tela aí que houve rebuliço aí, hein Bora lá. Cami, Errei, a Crase, Mar, zé, e Clica. Meio que manteve aí. Bora lá. Nobel vem com uma cifra substancial. É um milhão de. se de... esqueci a moeda lá dos caras lá. Dá uns 6 milhões de reais, mais ou menos. Um milhão de dólares, mais ou menos. Uma grana boa e que é bom que vai reverter para ajuda ainda, né? Vamos investir mais ainda. Bora lá para as nossas questões bônus aí. Duas questões bônus valendo o dobro de pontos. Vem comigo aqui, ó. Questão bônus número 1, um, o dobro de pontos. Recupera aí o tempo perdido agora, meu amigo. Vamos lá! Vamos lá então, ó. É vedada a concessão de empréstimos pelas instituições financeiras públicas para pagamento de despesas com pessoal ativo e inativo dos estados, do DF e dos municípios. Certo ou errado? Rimas Semanais de que... disse aqui: ó, tinha que ter pelo menos três vezes por semana. Stefan vamos lá vamos lá mandei um Oscar aí né mandei tô com Oscar na cabeça o Oscar cai também viu gente o Oscar vira e mexe aparece nas provas aí. ainda mais que tem filme brasileiro ali indicado e tal cai sempre aí também. E o tempo tá se esgotando. Deus se 120 pessoas aceitaram 88 erraram, a maioria aceitou. De fato, está correto. Onde é que tá isso aí, Stefan? Artigo 167, inciso 10 da Carta Maior da República. Diz o que lá? A transferência voluntária de recursos e a concessão de empréstimos, inclusive por antecipação de receita, pelos governos federal, estadual e suas instituições financeiras, para pagamento uh, de despesa com pessoal, ativo, e inativo e pensionista, dos estados, dos federais, dos municípios. É vedado. Isso é vedado. Por quê? Porque o caput lá do 67 fala: são vedados dois pontos. Aí elenco um monte de coisa, dentre elas, uh, esse incido, beleza? Então é praticamente um inciso que está aí transcrito de outra forma aí. Fechou? Então tá corretíssima. É vedada a concessão. Bora ver o nosso ranking na tela aí. Cami Clay Zé, Luiz Vanucci, ADM, Apo. Bora lá então para mais uma questãozinha bônus. Vamos lá, questão bônus na tela, pontos dobrados. Questão bônus número 2. A respeito das licitações, de o item que segue. Dado o princípio da adjudicação compulsória, a administração não pode, concluída a licitação, atribuir o objeto desse procedimento a outrem que não o um vencedor, certo ou errado? <music> Emanuel Leite, ah, perdi o game de hoje, não perca! Não perca, vamos para o próximo, domingo tem mais. Rimas dizendo aí: esse professor é fera, o cara manja de tudo. Ô oh, Rimas, estamos juntos aí, obrigado. A gente tenta aqui sempre estar tá adquirindo o maior conhecimento possível para poder transferir aí para vocês e facilitar a vida de vocês. Vamos lá? Uh... Como entra a Maria Aparecida? Maria, hoje já estamos na última questão. Chega aí com a gente no domingo que vem, às 19 horas. Vem cedinho, chega cinco minutinhos antes. Participa desde o começo que você vai adorar. Combinado? O prof é multidisciplinar. Cadê aqui o Yuri para não zerar? Beleza, quero participar. Ele, Ciane Silva, domingo que vem às 19 horas. Todo domingo às 19 horas apareçam aqui. Que hoje foi a última questão aqui encerrando. Ó, 139 pessoas acertaram, porque de fato está correta a nossa questão. Vamos jogar ela na tela, ó. Uh, a, o, primeiro de tudo, o que, que é a adjudicação? Né? É aquela etapa do procedimento licitatório que é praticada logo depois da declaração do vencedor da licitação. E é nessa etapa que a administração atribui o objeto licitado ao vencedor. E aí a parte tem uma parte da doutrina que defende a existência desse princípio aí da adjudicação compulsória. Segundo esse princípio, uma vez concluída a licitação, a administração não pode atribuir o objeto da licitação a outrem, que não o vencedor do certame, né? Então ele, ele assegura ao vencedor da licitação a preferência na né, eventual contratação, né, por parte do poder público. Então está corretíssima aí a nossa questão. Beleza? Vamos ver aqui o que o pessoal está dizendo aqui. Hoje eu não, não consegui participar, mas valeu o conhecimento. Bom demais. Então vamos ver aí que rufem nossos tambores para vermos o nosso ranking final! Podium de hoje! Em terceiro lugar, Cleica! Em segundo lugar! Fanta Uva, em primeiro lugar. Nada mais, nada menos que. Kami! Nos quartos e quinto lugares. Zé. E Prison Break em quinto lugar! Olha o Prison Break aparecendo! Vai dar trabalho semana que vem, o Prison Break! Tô sentindo que o Prison Break vai dar trabalho na semana que vem! Pessoal, recadinhos finais aqui, ó. Primeiro de tudo, uh, quero deixar o con sempre aqui para que vocês sigam lá minhas redes sociais. Siga lá. Siga aqui, ó, meu Instagram aqui. Opa, aqui, ó. Instagram, Instagram @prof.stefan.fantini. Segue meu Instagram @prof.stefan.fantini. Todo dia eu busco postar dicas lá para vocês, dicas diárias, tá? Posto lá diariamente dicas para vocês. Tem o meu canal no YouTube. Se inscreve no canal lá, criatura. Descomplica Stefan Fantini. Muito vídeo legal lá para vocês descomplicando temas, dando macetes, dicas, fazendo entrar na sua cabeça o assunto. Tem de tudo lá, beleza? Todas as matérias. Então, entra lá, se inscreve no meu canal, gratuitamente. Lá no link na minha bio do Instagram, você clica lá, tem um monte de link, link do YouTube, link dos canais do Telegram, entra nos meus canais do Telegram também. Beleza? Deixa eu ver aqui agora o pessoal aqui que está falando no nosso chat, ah, os cinco primeiros colocados, o que, que você vai fazer? Você ficou entre os cinco primeiros, é, tira um print screen da tela. Tirou o print screen da tela? Manda para contato arroba, estratégia, dizendo que você ganhou no dia de hoje com o print screen da sua tela aí que vou enviar a caneca para você. Fechou? Vale muito. Cada domingo é a aprendizagem certa. É isso que conta. Simbora, Raquel Santos. Muito bom. Obrigada, prof. Obrigado, Estratégia. Não dá para ganhar a caneca com essa... <laughs> Lembre-se que 50%... Cadê? Boa noite a todos. Fiquem com Deus. Bom começo de semana para você também, Carol pau no gato, que só concurso para pagar nosso boleto, vamos ver quem mais que tem aqui, o pessoal dizendo dia das crianças passou, o professor não vai sortear nenhuma canequinha para nós gente, sempre está ah, Laís, mas a gente sempre quer estar bem no game, isso aí, a galera aí, dando, grande Stefan é sempre grata pelos game shows, tamo junto Carol, galera aí dando os tchau finais aí, valeu Stefan, gostei demais, valeu Augusto Estamos juntos aí, a meio jogo. Obrigada, Cristiana. Domingão que vem tem mais. Muito obrigado, Stefan. Obrigada pelo Game Show. Pessoal, isso aí. Estamos juntos. É, domingão que vem temos mais, beleza? É, espero que tenha contribuído aí com seus estudos. Tenha desanuviado a sua semana aí de estudos um pouquinho. Divertindo um pouquinho aí com a gente. E não se esqueçam, domingão que vem. Às 19 horas, aqui no canal do YouTube do Estratégia Concursos, nesse mesmo bate canal aqui, teremos mais um grande Estratégia Game Show. Eu espero que vocês tenham uma excelente semana de estudos, um ótimo, um excelente finalzinho de domingo aí para vocês e nos vemos no próximo domingo às 19 horas. Um grande abraço meus amigos.